de São Pedro, por conta dessa pandemia. Mas vai contar com experiência, é claro, simbólica, para manter acesa aí a chama das quadrilhas juninas. O Edson Pessoa, ele é presidente da Liga das Quadrilhas Juninas, aqui de João Pessoa, né? Ele é meu convidado de hoje. Vai falar um pouquinho, né, sobre como é que também está sendo para eles. Tudo bom, meu amigo? Seja bem-vindo, chegue para cá. Conta um pouquinho, né, como é que foi aí. São João passou, sem quadrilha, sem aquela animação, sem aquela alegria. Como é que foi para vocês? Pensamos que seria mais um ano que a gente ia ficar sem comemorar o nosso festejo através da dança, através da nossa participação nas quadrilhas, mas a gente pensou junto com todos os companheiros das quadrilhas juninas, porque nós temos reuniões mensalmente e vamos fazer uma live. Mas eu estou sabendo que teve um festival que começou ontem, como é que vai ser? Mas cada quadrilha tem 80, 120 Meu pessoas. Deus, aglomerou geral aí, viu? Não, aí a gente diminuiu, aí, né? Aí diminuímos para 12 casais só. Certo. Então deu certo. Deu certo. As autoridades autorizaram, tudo direitinho. Então tudo testado. Tudo testado, então, tá um a certo, um. né, gente? Foi testado até sábado, 470 pessoas. Que coisa boa. E Porque como é que está são sendo o 4 festival? noites. Conta pra gente desse festival. E começou ontem, foi muito bom a experiência. Nós tivemos uma aceitação muito boa, graças a Deus. E cada quadrilha junina desenvolveu suas apresentações com maestria. Vamos deixar, né, o canal aí para quem está nos assistindo, quem quiser assistir, ainda dá tempo. Quais são os horários, como é que faz para assistir? Nós estamos às 20 horas da noite de hoje, certo, de terça e de quarta, que é a última noite. Então, segunda, terça e quarta. No canal da Liga e do Movijampa. Liga e do... E TV Câmara. TV Câmara. Então, tudo certo, gente. Tá aqui, viu? Quem quiser entrar no canal a partir das 20 horas para assistir, vai ser muito bacana. Tem algum intuito esse evento? Vocês estão com algum intuito? Não, o intuito que a gente preparou foi só festejar, se juntar um pouco, mostrar não dispersar, as quadrilhas estavam desaparecendo naturalmente. Perdemos muitos companheiros, muitas pessoas também. Por conta e aí da a gente tivemos o apoio da FUNJOP, né, da prefeitura, graças a Deus, tudo certo. E é isso. E está maravilhoso o cenário. Nós preparamos um cenário todo no LED. Eita, que coisa linda. É coisa de primeiro mundo. Com certeza. Então, só reforçando, a partir das 20 horas, o canal do YouTube, gente. Olha, todo mundo está fazendo live, normal, né? Muita gente fazendo live, os artistas fazem live. As quadrilhas também estão fazendo live para levar um pouco de alegria, né? Para quem não curtiu o São João, para quem não estava juntinho, né? Fica em casa, curte uma live de uma banda legal, né? Que você gosta, do seu cantor favorito. Curte também a live deles, porque deve ser alegria contagiante. Com certeza. É bom porque você pega o seu pai em casa e vai dançar quadrilha junto. Todo mundo assistindo, né? Em casa dançando vai a sua com os quadrilha, filhos, pega todo mundo. Saudade, é verdade, muito bacana. Eu quero aproveitar esse momento e mandar aí um agradecimento especial aí a Marcos Alves, a Cícero Lucena e a Guga Jampa, viu? Coisa Guga boa, foi viu? Excelente. Contribuiu demais. Boa sorte pra vocês aí, sucesso, tá bom? Muito todo mundo obrigado. na live, viu, gente? 20 aí, horas, hoje, aí. terça, quarta, todos os dias aí, até quarta-feira, tá bom? Obrigada, meu amigo. Nada, obrigado. Olha aí, semana passada, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Semana passada, eu falei sobre o casal que não perde o arrasta-pé Arapuã. Minha gente, eles dançam muito. E eles estão aí, ó. Eles dançam, viu, minha gente? Agora, eles não dançam normal, não. Eles dançam desde o começo. Vai até o fim. E eles têm certeza que se eu tivesse aí, ó, nessa aglomeração, eles estavam junto comigo. Dançam muito, gente. Pessoal de Campina Grande, né? Tá mandando? Tá tudo bem com eles, será? Eu quero saber, esse casal aqui, se estiver me assistindo, manda no meu zap um oi pra mim, porque eu estou aqui ligadinho em vocês, viu? Gostei demais deles, são alegres, são felizes,
Menino, não sei não, ele dança mais que eu, gente, a noite toda, Janaína. Nem eu aguento dançar assim, viu? Eles devem dançar a noite todinha, o dia todo. Eles disseram, dança o dia todo, se deixar. Olha, por isso que eu dou muito valor, gente, a isso. Tá vendo aí? É uma alegria só esse casal. Amo, gente. Toda vez que eu chego lá, eu vejo eles. Eita, vocês de novo aqui. Eles vão-se embora. Vamos dançar o dia todinho. Oh, coisa boa. Mas olha, quero vocês participando aqui junto comigo no programa. Manda sua foto, manda seu áudio. Fala que você está assistindo Manhã da Gente em qualquer lugar que você esteja, tá, gente? No 98145-7570. Pode mandar áudio também para os meninos aqui do Choteando. Se vocês estiverem gostando do forrozinho, manda também aí um áudio bem bacana, tá bom? Tem áudio já, Janaína? Solta aí, vai. Bom dia, Marília. Bom dia, pessoal. Você tá linda. Obrigada. Sou tua fã, viu? Seu programa tá maravilhoso. Já tô aqui. Obrigada, curtindo né? esse forrozinho. Olha aí, viu? Bom dia, fique com Deus. Mande um alô pra mim. Sou Rosalina, do Laureano. Rosalina, mulher, um beijo. Vai lá do Laureano. Tem mais áudio? Vai, no telão aqui, ó. Todo mundo aqui ligado no telão, gente, ó. Ó o pessoal aqui do Chateando. Vamos escutar. Francisco de Bahia, vai. Bom dia, Marília. Aí, hoje é véspera de São Pedro, então feliz São Pedro para vocês aí da TV. Que Deus possa abençoar cada um de vocês. E bota esse forró pra gerar hoje aí. Vamos embora. Vamos gerar com esse forrozinho, né? Vai, solta mais um aí pra gente dançar forró, porque tá todo mundo querendo dançar, vai. Solta. Bom dia, Marília, sou Cida de Monteiro. Beijo pra vocês. Beijo, Sidoca. E olha aí, esses são os melhores. Diga que mandei um abraço pra todos. Solta, Jana. Para todos do trio Choteando. Eita, olha aí, tá vendo? Tá vendo aí, gente? Vai, vamos embora. Tem mais, gente? Tem mais. Meu Deus. Olha aí, bom dia. Você é a melhor apresentadora da Paraíba. Beijo pra Túlio do Rosa. Túlio do Rosa. Cheiro pra você, meu amigo. Vamos embora. Tem mais mensagem aqui, ó. Oi, bom dia. Vamos embora. Tem vídeo, ó. Vai. Faz o seguinte. Vai rodando esse vídeo aí. Tá? E já já a gente coloca. Vamos de música? Simbora, minha gente! Vamos embora com o Choteando! Eita, aquele shotzinho que você respeita! Você é trio Choteando ao vivo, vem! Unde, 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 unde. Aqui, ó. Sei que aí dentro ainda mora um pedacinho de mim. Um grande amor não se acaba assim, feito espumas ao vento. E não é coisa de momento, raiva passageira, mania que daí faz, feito brincadeira. O amor deixa marcas e não dá pra pagar. Sei que estou aqui pra te pedir perdão, cabeça doida, coração na mão, desejo pegando fogo, sem saber direito a hora nem o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra te dizer, mas se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. E o que vai? Pedir uma coisa, fique certo, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar. Oh, manhã da gente diferente, hein? Viva São Pedro! Puxa o fole a clarear. E sei que ainda mora um pedacinho de mim. Um grande amor não se acaba assim, feito espumas ao vento.
E não é coisa de momento, raiva passageira, mania que daí passa, feito brincadeira. O amor deixa marcas que não dá pra pagar. Sei que estou aqui pra te pedir perdão, cabeça doida, coração na mão, desejo pegando fogo, sem saber direito a hora nem o que fazer. E não encontro uma palavra só pra te dizer, mas eu... Manhã da Gente. Oferecimento Parlor Beauty Concept, Rua Francisco Claudino Pereira, 124, Manaíra. Vai ter Arrastapé Arapuã? Sim, senhor, mas cada qual na sua casa. O São João desse ano vai ser diferente. Nada de forró juntinho, nem ralabucho com aglomeração. Você tem que ficar aqui, ligado na tela da TV Arapuã. O melhor das festas juninas com proteção. Puxa o seu par e vem dançar muito forró, mas cada um no seu lar. Todos os domingos ao meio-dia, Arrastapé Arapuã, aqui na Vila City São João. Arrastapé Arapuã. Oferecimento Casa Tudo, a loja que vende mais barato o ano todo. Lojão Rio do Peixe, no São João, é festa de preço baixo. Cachaça Matuta, sou matuteiro raiz, beba com moderação. Tele é de fibra, é da Paraíba. Prefeitura de Campina Grande, o maior São João do mundo, sem aglomeração. Top gone red, I made a name for myself. I can't lie, I'm doing well for my age. I'm a star right, got a bark right. I induce pain, I am Luke Kane, mix a Bruce Wayne. I'm a Dark Knight, watch you stargaze, got a hard bite. I'm a dog at the leash, better talk right. Bet I do this, not a new kid, business. Oh, you wanna know who I am? Oh, you wanna know me? Well, I'm down on my feet and my ride too clean. Wake up every morning, hit a lemon in my tea. Moral of the story is, you are you, and I am me. Just be. I'm a gentleman, now I'm settled in. Even when they said don't let them in, I said guess again. What's the way I walk into a room and everybody stare? Godfather like presence, everybody know I'm here. Stepping right into my office, pouring bourbon on the rocks. Eita, que São João é bom demais, né? É forrozinho, comida de milho, bandeirinha pra todo lado. Mas ó, esse ano ainda vai ser dentro de casa, viu? É por isso que a Tele tem a melhor promoção para você curtir o seu São João. A internet mais ligeira da Paraíba, com plano de 400 mega por apenas R$ 99,90. Com instalação grátis e Wi-Fi incluso. Assine já. Tele, a internet do seu São João. Escorro o suor do meio-dia, subindo a melodia.